Olá! Hoje eu quero falar com vocês de um tema muito bonito também, que diz assim: O que diz o amor? Uma pergunta que eu deixo para você. O que o amor está dizendo para você hoje? E normalmente, quando eu penso nesse tema, eu penso na questão da fofoca. É, na questão da fofoca. Você já ouviu alguma vez alguém fofocando? Isso já, né? Isso é quase impossível da gente não ter ouvido alguém falar ou até mesmo feito uma fofoca. Bem, aquela famosa frase, né? Bem, eu já ouvi dizer que ela é assim, né? Olha, você não sabia que ele ou que ela fez isso, fez aquilo? É, a gente já se deparou por essas situações, sim. Mas sabe o que que o amor diz? Sabe o que que o amor costuma dizer? Há uma palavra na Bíblia que diz assim que o amor cobre multidões de pecados. Ou seja, sabe o que que o amor costuma dizer nessas situações? O amor não expõe. Isso é o amor. O amor não fofoca. É. Se o amor diz alguma coisa, fala palavras de proteção. Você conhece alguém que precisa de proteção? Você conhece? Um esposo, uma esposa, um filho, uma filha, amigos, colegas, às vezes precisam de proteção, não precisa que você fale mal, não precisa de nada disso. O amor diz isso, proteja, proteja-o. Então, se você hoje tem isso, está falando, não fale, dê proteção. Dê proteção. Certifique-se que pessoas excluídas sejam convidadas para a festa. Pessoas divorciadas, pessoas carentes, pessoas que estão colocado à margem. Certifique que essas pessoas precisam ser convidadas para a festa. E dê proteção. Uma palavra também que Deus diz. É, em verdade vos digo, qualquer coisa que você tem feito por um desses pequeninos, você faz a mim. Deus abençoe.